Vou colocar terra dentro da garrafa, pode ser pedra também. Encher aí até a metade. E agora, com a fita crepe, eu vou vedar. No passo seguinte, vou pegar a garrafa PET, tem que ser reta para esse passo a passo. Vou cortar. E aí, agora eu vou fazer a união das duas garrafas de vidro. É só centralizar bem, ajustar e colar a fita crepe na lateral e na parte de baixo. Reforça aí essa fita crepe. Agora eu vou colocar sacola ou papel dentro do PET, que é para firmar bem, e aplico a fita crepe na parte superior. Com papel e cola branca, papel tem que ser rasgado, pode ser amassado também. Agora eu faço a aplicação em toda a peça. Esse passo é super fácil e tem que esperar secar para fazer o passo seguinte. Com a cola quente, eu vou fazer alguns detalhes em toda a garrafa. Utilizei apenas um bastão de cola quente, rendeu muito. E aí, depois de seco, eu vou aplicar a tinta spray cor preto. E aí, deixei secar. No passo seguinte, eu vou utilizar o corante líquido misturado na tinta PVA ou acrílica. Removo o excesso do pincel e aplico delicadamente em toda a garrafa. Olha que resultado lindo que está ficando. Trabalho diferenciado, ressaltando aí todos os detalhes. Agora eu vou aplicar o verniz spray fosco em toda a garrafa, que é para dar mais durabilidade à peça.